Meninas, vou começar o vlog pra vocês aqui. Eu vou começar um vlog pra vocês. Hoje eu vou filmar meu dia. Mo tá ali. Shailana tá ali. E meninas, o canal da minha parceria tá na descrição do vídeo. O meu Instagram também. Estou indo bronzear, bronzeamento artificial, acho que é assim. Que é na fita. Tá bom? Eu não vou mostrar a parte de baixo, sim, né? Essa parte daqui, por causa que eu não... Então só essa partezinha. E é isso, vem comigo acompanhando o meu dia, tá bom? Então, menina, a gente já fez. O meu ficou um pouquinho, porque eu não passei muito tempo. E porque já é 3 horas, eu tô vindo bem cedo. Agora, o da minha prima ficou muito, porque ela ficou mais na parte do sol. Agora, a gente vai tomar banho em piscina. Não, olha aquela bagunça ali, né? Porque a gente tava ali, ó. Já vai tomar banho de piscina agora. E eu vou filmando pra vocês. Agora eu vou mostrar pra vocês a comprinha que eu fiz dessa semana, que não deu pra mostrar porque eu tava sem o celular. E eu quero mostrar o que eu já usei. E eu guardei a notinha e o coisa só pra mostrar a vocês. Primeiro é um vestido que eu comprei na loja Brás, lá da... do... esqueci o nome, é... lá de Parnamirim. É uma loja Brás lá de Parnamirim. E é esse vestidinho aqui, ó. Não vai dar bem pra ver aí, mas ele é um vestido que ele é soltinho, é colado aqui, soltinho assim. E ele é muito bonitinho. E aqui, ó, se fosse no cartão, ele ficava R$39, 3 vezes, podia dividir em 3 vezes, de R$13. Só que eu paguei no dinheiro, então ele saiu por R$33. E eu guardei a notinha pra vocês. Uma coisa que eu usei, gente, que eu tava só com uma sandália havaiana. Eu não tinha sandália, se eu dissesse assim, aí hoje eu vou ali, eu não tinha sandália de sair. Então aproveitei lá, fui na Loja Alta, que é um shopping lá no... em Parnamirim também, ia dizer, Pirangê. Em Parnamirim, eu comprei essa sandalinha aqui, que eu tô apaixonada. Eu usei ela ontem pra ir no shopping. E, gente, ela já tá usada porque eu usei ela ontem. Mas aqui dá pra ver que ela tá, ó. E eu fiquei apaixonada por essa sandalinha. E eu paguei R$59,99, R$60, mas deu um desconto porque minha mãe também comprou uma roupa pra ela. E se eu não me engano, ficou R$58 ou foi R$57. E ela é muito linda. E o que eu já usei também foi minha caixinha de som que eu comprei. Na verdade, meu irmão também comprou uma pra ele, azul, a dele. A minha é vermelha. E ela foi, era R$30, só que como meu irmão comprou uma também, uma me fez por R$25 cada uma. E ela pega Bluetooth, você pode atender telefone, ela pega várias coisinhas. A do meu irmão é um azul, dessa esquina. E ontem eu fui no shopping, e lá tava uma promoção que, gente, tava assim de gente. Eu comi várias coisas, eu fui na Docelândia, só que como a gente já comeu os confeitos, não tem como mostrar. Mas ainda que a gente pegou no extra, foi 4 pipoca, porque era leve 4 e pague 2. Desse tamanho aqui, ó. Essa foi a única que sobrou, porque 2 a gente comeu ontem, uma eu comi na hora da piscina. E sobrou esta daqui. Mas cada uma tava saindo por R$8,15. Mas como eu tava nessa promoção, no caso eu só paguei 2, deu R$16,60. E eu paguei nesse pipoquinho aqui. Se eu tiver a nota aqui. Deixa eu tomar a nota aqui. Se eu tiver a nota, eu mostro vocês. Mas acho que não tem. Que eu jogo fora. É, gente, eu não tenho a nota. Amor, cadê o cartão do GameStation? Tá na tua carteira. A gente também foi no GameStation. E daí, eu já mostro o cartão pra vocês. A gente brincou lá e saiu umas fichinhas. E deu pra trocar por um ioiô pra Shailana da Frozen. A gente brincou muito, muito, muito mesmo.
E a próxima coisinha que eu comprei foi lá na minha avó, que ela vende. Eu comprei essa saída de banho, que ela é de crochê, que é pra quando tá com biquíni, pra biquíni por baixo, e ela estica, tá, gente? Então, no caso, perguntar, ai, eu tô muito boa. Também comprei essa coxa de cama. E vem a fronha e a coxa normal de cama. Eu comprei também esse lençol de elástico na cor nude, marronzinho, que é aquele de elástico que cobre a cama todinha. Comprei com ela também esse edredom. Ele vem as duas fronhas. Vocês sabem, dá pra ver bem um desenho. E o edredom, e ele é nessa estampa, ele é bem fofinho. Só que eu não vou botar agora, porque lá pra dezembro, janeiro, eu vou reformar meu quarto. Então eu não vou colocar agora, eu comprei pra guardar mesmo. Até eu comprar. E ela é muito grande. Né? Também eu comprei, não. Agora vamos para as partes que eu recebi do correio. Tá aqui, foi muitas coisinhas. Chegou pra mim. Comprei esse, né? Não moro falar. Do correio. Chegou pra mim esse cartão de memória. Só que ele é pouquinho giga. Eu vou botar ele na caixinha de som. E ele vem. Ele abre assim como se fosse uma latinha. Vem o de câmera e o cartão de memória. Aí no caso eu vou pôr na caixinha de som. Chegou pra mim que eu tô apaixonada. É esse bichinho aqui. Que ele é pra pôr assim no celular. Que ele é como se fosse um flash. Deixa eu ligar pra vocês. Dá pra ver? Ele é um flash que você vai regulando, ó, bem forte e bem fraco. Bem forte e bem fraco. E é pra ajudar na hora que você for ou tirar uma foto ou gravar um vídeo. E vai me ajudar muito isso aqui. E veio o carregadorzinho, né? Que é de celular. Que vai dar até no meu celular também. Mas ele é bem pequenininho. Veio isso. E também veio os cílios postiços. Muitos cílios postiços. Primeiro veio essas quatro caixinhas aqui de cílios postiços. Esse aqui eu já usei ontem no shopping. Mas esses três aqui não. Tem muitos cílios postiços. Então veio quatro cílios postiços assim. E veio esse aqui, que ele é bem grandão. Que vem vários dentro. 10 pares. Tá um pouquinho amassadinho, né, gente? Mas não tem problema, que vai ser usado de qualquer forma. Vem esses 10 pares de cílios postiços, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, 10 pares de cílios postiços. Que no caso vem 20 cílios postiços, só que com menos pares, né? E vai dar pra não usar muito. Eles são bem coisadinhos. Aí você vai, pega, bota a cola, né, de cílios postiços. E veio nessa caixinha e nesse papelzinho. Veio também saco bolha também. E essa foi a comprinha da semana. E um recebedorzinho, né, gente? Foi só isso mesmo, menina. Então, menina, já é bem madrugadinha, assim, já deu uma hora e pouca. O amor tá aqui, ó, ainda tá aqui acordado, né? E a gente vai já fazer tapioca pra comer. E eu filmo pra vocês qualquer coisa. Se nós for fazer, que eu acho que eu não vou não, que eu tô muito cansada. Mas se a gente for fazer, aí eu filmo pra vocês. Mas se não, eu só vou filmar mais pra vocês amanhã, tá bom, meninas? Então qualquer coisa eu vou filmando pra vocês. Então, meninas, eu fiz duas tapioquinhas pra mim. Eu recheei ela. O amor tá ali fazendo o dele, terminando de rechear dele. E agora a gente vai comer. E depois a gente vai dormir. Eu filmo mais pra vocês amanhã, porque agora não dá mais, porque depois que eu comer eu vou dormir, que eu tô muito cansada. Meu Deus, foi bem cansativo. Amei, eu filmo mais um por aqui pra vocês. Porque vocês gostam de vlog, né?
Então, vlog que vocês vão ter. Mas vou fazer outros vídeos também, tá bom? Oi, meninas! Bom dia! Hoje é outro dia. É, eu tô aqui fora, né? Porque o Bo tá lavando ali as casinhas dos cachorros e eu estou aqui fora. O Chayana tá ali e eu vou mostrar pra vocês ela. Está por ali lavando as casinhas dos cachorros. Mo, sai aí pra fora! Mo! Sai aí pra fora! Que é pra eles voltar pra casinha deles. Tá ali ele, ó. Meu pezinho aqui. Gente, agora amor, todo molhado, tá dando de comer a tartaruguinha. Ela tá comendo alface, gente. Esse negócio no chão, gente, é porque eles estão molhados na área e estão passando com os pezinhos. Né, dona Chayana? E olha, minha tartaruga. Comendo alface. Gente, o lanchinho da tarde da gente vai ser um pudinzinho. Tá muito gostoso. Tá bem concentrado. Olha. Bem, né? E a gente vai comer agora. Tô aqui atrás. E agora eu vim perceber minhas plantinhas. Olha o tamanho dessa, gente. Parece uma árvore, né, Natal? Achei ela linda, linda, linda. E a minha outra aqui é essa. Mas essa aqui tá pequenininha ainda. E tem outra ali. Deixa eu mostrar pra vocês. Tem essa outra também, mas ela tá bem pequenininha. Que é um espaço que a gente tem. Que é tipo rente a piscina. E eu acho ela tão linda essa daqui. Ela tá enorme, gente. Crescendo muito rápido. E daqui pro Natal, né? Que ainda é outro mês. Eu acho que eu vou dar uns pisca-pisca. Fiquei sério, parecendo uma coisa de Natal. Agora eu vou lá na frente que eu vou pôr os cachorrinhos pra mijar. Tá linda essa minha árvore. Então, minha rua é bem calma. Tem um senhorzinho ali apanhando um lixo. Mas é bem calma. Eu acho tão bonitinha, gente, essa casinha aqui do portãozinho vermelho. A frente dela, assim, parece daquele de sete anões. Tudo calmo. Onde aquele senhorzinho ali trabalhou? Olha esses cabelos. Né, mozão? Deitado, botando a tartaruga ali, ó. Pra andar. Dá pra ver a tartaruga? Não. É, gente, difícil. Aí vem esse cabelo aqui, maravilhoso. Cabelo de babuinha. E é isso. Mas eu não sei se eu disse a vocês, minha mãe já voltou pra cá. Ela veio, trouxe as coisas que estavam na casa dela, mudança, esse negócio. Tem algumas coisas aqui. Tem coisa dela aqui. Só que agora eu não vou filmar ela por conta que ela não tá aqui. Ela foi lá na minha irmã pegar o lava-jato, porque amanhã vai ter faxina aqui em casa. Deixa eu ver aqui no quartel. Ó, tem coisa aqui no chão, tá vendo? A cama dela já tá ajeitada, porque ela vai dormir aqui hoje, como eu falei. Tem coisa aqui em cima. O ventilador dela, ela já trouxe. A gente tem que pendurar ela ali, porque ele tinha quebrado, ela tinha lá pra ajeitar. Tem coisa dela. Então tá cheio de coisa dela por aqui, pela casa. O banheiro tá limpo. Só dar mais uma ajeitadinha depois. Então pronto, cheio de coisa aqui. Gente, já estamos aqui. Manhã chegou, estamos aqui jogando uma partidinha. Tem o Marcelo. Todo mundo aqui boa, reunido. Bom dia, madrugada. Bom dia. É madrugada já. A gente já jantou, nem filmei pra vocês. A gente tá aqui jogando lá, tá ali, ó. E eu não esqueci, eu já disse que amanhã voltou. Acabei de chegar. Amanhã voltou pra cá pra morar com a gente. Vamos jogar com a partidinha. Vou dar uma chance a ela. Tá 2-0, porque vocês são fracos. 3, viu? Que hoje o Marcelo é osso. Vocês são fracos. Vocês são fracos. Então, meus amores, espero que vocês tenham gostado desse vlog, tá bom? Não se preocupe que eu tô me ajeitando pra postar mais vlogs pra vocês. Eu tô tentando melhorar um pouco. Como eu passei muito tempo longe do canal, eu tô tentando voltar tudo. Todos os vídeos normal, tá bom?
E eu não vou comprar uma câmera agora, por conta que eu tô me organizando, porque eu quero fazer meu aniversário. Então, acho que lá pra março, ou lá pra fevereiro, meu aniversário é dia 10 de janeiro, então lá pra fevereiro eu compro uma câmera bem melhor, que seja até a prova d'água também, uma GoPro, pode ser essa. E se der antes, eu tô pensando em comprar antes, mas se der, eu compro antes. Se não der, eu vou comprar só em fevereiro, tá bom? E sobre a caixa postal, eu vou fazer amanhã bem cedo minha caixa postal. E muita gente tá perguntando minha roupa de Natal. Minha roupa de Natal eu não comprei ainda, eu vou comprar lá pra próxima semana ainda, porque ainda tá um pouquinho longe e eu gosto de comprar meio que em cima, porque tem tipo, como é que eu posso dizer? Não é roupa, posso dizer, antiga, tipo, fora da moda, entendeu? As modas estão aparecendo agora. Então é isso, meninas, espero que vocês tenham gostado do vídeo, eu já tô deitada já. Vou estar aqui do lado dormindo. E é isso, meus amores. Espero que vocês gostem do vídeo, tá bom?